Bora que bora, gurizada. Finalmente a gente arrumou o escape da MTzada. Eu tô numa empolgação, cara, que agora o som dela ficou mais encorpado, tá ligado? Agora o sonzinho dela tá bacana. Ó. Ave Maria, derrubando tudo a MTzada. Vambora. Não sei como é que tá essa configuração, gurizada, mas espero que esteja bom, porque essa configuração é pra noite e agora tá tipo fim de tarde. Só que se eu deixo em outra, fica escuro. Eu tô com medo dessa ficar muito estourado, mas fazer o que, né? Peço perdão aí se estiver zoado. Vambora, MTzada. Ó os buraqueiras. Deixa eu ver se eu fechei meu bolso aqui pra não cair nada do bolso. Fechado. Espero que o som esteja legal, gurizada. Que agora ele tá com um som mais original, né? Que agora que tem o Alan, trocamos a lã de vidro. Agora o somzão do V8 tá diferente. Pô, muda tudo, gurizada. Até a pegada de acelerar parece que tá diferente. Porque você acostuma, tipo, com o ronco da moto conforme você vai acelerando. E aí, tipo, agora tá outro som. Então, tipo, parece que muda. Posso estar ficando louco, posso, mas parece que muda até isso, tá ligado? Eu tô achando o som super baixo. Ih, entrou na reserva. Não, aí não, MTzada. Aí não, minha filha. Agora só abastece pódio. O dinheiro tá... o dinheiro tá curto, minha filha. E essa mulher aqui vai entrar nunca aqui com esse carro ali. E não tô nem aí, tô jogando luz alta nos caras mesmo. Esse asfalto horrível aqui, velho. Quero que se foda. Cair dentro de um buraco aqui. Não, não é aqui não, é na próxima ainda. Começa a escurecer aqui, rapaziada. Começa a ficar ruim de ver os buracos. Ó, ó o buraco na curva. Aí você que vai se lascar, né? Olha o sarão aí, filho. Que isso, MTzada, hein? Escapezão zero agora, zero bala. Vou falar pra vocês, cara, o som dela ficou super aceitável agora, hein? Pô, acho que a gente passar na Blitz, eu acho que os caras vão implicar, mas pra mim ficou aceitavíssimo. Se eu fosse policial, eu não me multava. Vou falar pra vocês, hein, cara, ó. Uma motinha elétrica ali com placa. Será que ele paga IPVA? É de lascar mesmo o Brasilzão da massa, né? Aquilo ali deve ser leve igual uma pena, não destrói nada do asfalto. Nossa, eu passei dentro de um... Ah, ficamos. O busão também quer sair já estilingado. Filho lá da mãe. Bora, MTzada. Eu espero que o som esteja legal aí no vídeo, hein?
carro lá, quase entrou no cara no motoca, velho. Lenda urbana, hein? Será que tá pipocando? Ai, não consegui fazer o pipoco, calma aí. Aí, ó, vamos não. Vamos queimar essa lã já. Nossa, se essa moto tivesse um quick shifter, hein, gurizada? Era pam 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 pam. Ó, o Cobalt, ó, vai entrar sem seta. Eu ia passar no meio, ó, e não vai e volta. Vai entender a cabeça desses doidos, velho. Foi pra outra faixa, não foi. Desistiu, voltou. Cê é louco, não compensa. Vambora, mini horário de pico, né? 5 e pouco, aqui o trânsito ainda tá dando uma porcada. Não abre corredor aqui não. Depois eu chamo de cidade do interior. É por conta disso. Os cara não querem saber de corredor. Moto não existe. Vou entrar aqui, velho. Os caras muito cavaço. Olha, os motocas passam lá pela faixa amarela, lá do outro lado. Viu? Então estrondando, hein, rapaziada. Sem gasosa, hein. Aí, sempre tem alguém apertando o corredor, tá ligado? Deus me livre. Ficou até que alto, cara, não tá? Ó, no acelero fica alta. Ele ficou relativamente mais baixo do que tava antes, mas é por conta da espuma, tá ligado? Que é o cara que trocou lá, a lã, falou pra mim, ó, provavelmente vai ficar um pouco mais baixo, mas é porque a lã tá zero, né? Mas tirou totalmente o estralado, velho. Eu tava me incomodando esse estralado aí. Aí, ó, os caras sempre fecham. Eu não gosto de passar apertadinho assim. Como é que na cagada eu bato num retrovisor, né? Mas os caras aqui é besta. Custa nada.
Abrir o corredor que os motoca não fica brecado, tá ligado? Não dá pra passar? Dá pra passar. Mas eu evito, né? Quebrar algum retrovisor de uma bobeira, pegar no carro ainda. E é isso, gurizada. Vamos ver, vou chegar em casa e ver o feedback, como é que ficou na gravação. O V8 no noturno. Eu espero que a imagem também ficou legal, tá? Pra combar aí. Vamos embora, MTzada. Deixa seu like, rapaziada. Se inscreve. E dá o feedback pra nós do escapezão, hein, que eu tô meio deslumbrado ainda aqui. Vamos ver como é que ele vai se sair. Tamo junto, até um próximo vídeo, rapaziada. MTzada na área. E é nóis. Fui.